Bom, gente, é o seguinte, eu tô aqui, vou trollar uma amiga minha, ela não sabe, a Patrícia, eu vou falar pra ela que eu gosto muito dela, que eu acho ela muito linda, vou dar em cima dela pra ver o que é que ela vai falar. Vamos lá. Oi, gata. Como tá? Nossa senhora, que vergonha, ela vai estranhar. Que bom. Amiga, tua foto tá linda. Nossa, esse celular meu é uma bosta. Olha o que ela vai falar. Eita, meu Deus, eu tô até com vergonha de falar isso. Eu vou falar, eu vou jogar logo pro vídeo não demorar. Amiga, sempre. Ai, o que é que eu falo? Sempre achei você muito linda. Eu sempre tive vontade. Eu sempre tive vontade de te perguntar uma coisa. Você Você sairia comigo? Ixi. Amiga, eu sempre achei você muito linda. Eu sempre tive vontade de perguntar uma coisa. Você sairia. Ai, meu Deus do céu, que vergonha. O que é que ela vai falar? Eu tô morrendo de vergonha. Hoje? Tá louca? Amiga, te trolei. Manda beijo pro povo do YouTube. Estão te vendo. Nossa senhora. Eita, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai. Ai, gente, tá demorando um pouco, mas é porque a internet daqui, ó, ela tá cheia assim, mas ela tá horrível. Deixa eu ver aqui de novo. É, daí eu tenho, né, vontade de perguntar uma coisa, você sairia comigo? Ela aqui, oxe, tá louca? Ai, meu Deus, a internet tá muito ruim. Ah, demora danada. Vou despachar ela que ela tá demorando. Beijos, gata. Depois vai no meu canal e assiste aí. Beijo. Nossa, eu queria que ela respondesse. Deixa eu ver se tem alguma coisa aberta. Ah, tem um tique. Agora sim. Vamos ver. Macaco.
Fui! É isso, gente.